Acesse já a Game Next. Jogos digitais via código para o seu console favorito. Links na descrição. Precisando de um servidor TeamSpeak? Acesse já alienhostia.com.br. Servidores canadenses e brasileiros com os melhores preços. Links na descrição. Fala galera da Maximo Cup, tudo beleza? Pessoal, que é Zé Valada, estamos no Helion com nosso amigo Stronda. E aí? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. A gente pediu dica pra galera do último vídeo, mas ninguém deu dica, cara. Caralho. O cara não sabe jogar também, essa porra? É. E teve gente que reclamou, falou que viu coisa na minha tela que eu não enxerguei, mas não deram dica, pô. Aí fica difícil. Ah, esse ventilador aqui fica funcionando depois que encaixa tudo? O quê? Os ar-condicionado funciona quando encaixa tudo? Sim, tem que ligar tudo daí. Ah, mas fica só stand-by aqui, não liga. Ah, fica stand-by porque tu vai precisar desse módulo, a gente vai precisar pegar um módulo, galera, que tá perdido aí no espaço. Que ele ativa outras coisas aí na nave, na estação. Então tá, o começo aqui a gente vai ter que pegar a armadura. Vamos já colocar ela. E vamos pegar o jetpack e o capacete. Vou abrir o capacete aqui, porque aqui a gente tem oxigênio. Aqui tem o small medpack, que é o medkit, vamos pegar. O que tem aqui? Mais medkits, tá. Tem essa parada aqui agora. Que dá tipo uns objetivos iniciais aqui, né? Que é coisa pra caceta. E tem um outro ali, deixa eu ver o que é isso aqui. São os protocolos, é a mesma coisa, são dois no caso, é a mesma coisa. Vou pegar esse canister, eu vou pôr aqui. A gente tem que selecionar pelo tab aqui, no inventário, e vamos tentar arrumar essa estação. Tá, a gente tem dois CO2 filter, vamos pegar aqui os verdinhos. E vamos encaixar aqui. Tu já arrumou a tua nave? Já. Esperando aí se arrumar. Tá. Deixa eu arrumar aqui, vamos colocar. Ok. Agora, aqui tá vermelhinho ali, a gente vai ter que pegar esse aqui. Vamos abrir essa maleta. Vamos pegar este verdinho. Ok. Agora falta arrumar essa outra parte aqui, que é o Life Support Node. Temos aqui um Pressure Regulator, que está vermelho. Então vamos pegar aqui um verdinho, que é esse aqui. Cadê? Acho que eu peguei errado, hein? Ah, eu peguei errado, não é aqui. Tá, é na outra maleta. Esse aqui. Prontinho. Agora vamos ligar os computadores. Ligar aqui. Tá sem áudio? Painel solar. O jogo tá sem áudio? É, falar pro volume 1 a porra do jogo. É, eu deixei no máximo aqui e diminui um pouco na mixer. Pronto, está online os painéis, então tem a eficiência de 100% e está optimal. Vamos habilitar agora o capacitor aqui para ele estocar, né, energia. Agora vamos no painel de life support. Vamos habilitar o air generator e o air filter, que já está praticamente arrumado, né, mas está standby. Ok. Agora deixa eu guardar as paradas, né. Vamos guardar as paradas para... Vamos perder essas porra. Vou guardar aqui. E guardar esse aqui. Aqui. Tem esse aqui. Esse aqui é um medkit. Esse aqui deixa. O nosso jetpack já tá com oxigênio full e power. Então tá tranquilo.
E se a gente for aqui, deixa eu ver, a gente pode colocar oxigênio, né, no canister. Tá, beleza. Tá tudo arrumado agora, rapaz. Só sair. Agora, galera, a gente vai ter que sair. A gente vai ter que achar um módulo agora, cara. E eu vou diminuir um pouco o volume aqui, porque tá um pouco alto aqui essa parte. Então eu vou diminuir para 60 aqui, para não ficar tão alto no vídeo. A gente vai ter que sair voando aqui, a gente vai ter que abrir manualmente a porta, porque não tem pressurização aqui suficiente. Já precisado deste módulo que eu falei. Já abri a portinha ali, tô indo lá pra fora. Tá, tô tentando aqui abrir, tá foda. Caralho, é difícil virar nessa porra. É, tem que apertar o T pra ativar o jetpack. Ok, vamos pôr o capacete e apertar o T. Aperta Shift que ele estabiliza. Tá. Eita porra, o bicho me jogou longe da nave. Sim, te joga longe. Então Tá, o tá, que que a galera, gente já tem que tá voando. pegar? Tu viu que tem um módulo, Moduli? Tem uma parada solta perto da nossa nave, né? Tu viu que tem uma parada chamada Moduli? Pode ver aonde isso? Aperta K, aperta K. Módulo. Com a seta tu seleciona Tá a ele, aí ele 70 fica metros de marcado. mim. Tu tem que chegar nessa porra aí. Cara, como é que sobe e desce isso aqui? Espaço sobe, control desce. Acho que tá É naquela meio porra ali. complicado, hein, cara. A galera não tá ligado, mas isso aqui é complicado pra Puta que cacete. pariu! Agora eu não sei se é isso aqui, não tá marcando nada aqui, cara. Cara, eu tô ficando mais longe Cara. da onde eu tenho que ir, velho. Eu não sei como é que vai pra frente, parece que eu tô apertando W e tá indo pra trás, essa porra. Tipo, dá uma estabilizada, aperta Shift que ele estabiliza. Aí ele vai parar, pode ver, ele vai dar uma parada. Aí tu vai pra frente, daí pro outro lado. É meio chatinho mesmo, ó. Tem que estabilizar para poder ir para outra direção. Tô chegando já no meu módulo aqui. E agora eu não me lembro qual que era a minha nave. Maravilha. Eu não faço a mínima ideia qual que é a minha também, cara. Eu tô. Para, filha da puta. Tá, e quando eu chegar no módulo, o que é que eu faço? Tem que ir no computadorzinho dele, cara. Ele tem um computador. Tipo uma porta. Você tem que abrir ali nele. O nome da porta é Docking Panel. Estabiliza, como é que desce? É Ctrl? Tá, consegui chegar nele. Ai, diga uma coisa, cuidado quando tu for virar com esse modo. Quando tu pegar o painel dele. Ele vira extremamente rápido. Caralho. E é meio lagada, porque a gente tá em servidor gringo. Então é ruim. Bom, agora tem que saber qual que é a minha nave, cara. Qual que é a minha nave agora? Tem duas naves aqui perto. A 3FB 42QE e a 5435757. Isso é um módulo que escapou da tua nave, cara. Você tem que encaixar na tua nave essa porra aí. Nossa senhora! Quero ver te conseguir encaixar agora. E aí, qual que é a minha nave? Boa pergunta, eu tô indo pra alguma aqui. Eu espero que seja essa. Ou é aquela ali da esquerda? Eu nem tô Só achei que é vendo, aquela ali da esquerda. cara. A câmerazinha não deixa ver direito. Aperta Shift nela. Quando tu achar alguma coisa, aperta Shift que ele para de se mexer. Tem uma nave ali, volta! Rapaz. Volta! Aperta o Shift que ele para daí. Aí tu vira de volta. Se tu achou que era difícil controlar o jetpack. Ah, Ah, meu Deus do céu, que negócio difícil, cara.
Nossa, ele tá demorando pra dar resposta, cara. É por isso. É o servidor, né? Agora, onde a gente vai encaixar essa porra? É na porta de onde tu saiu. Eu só soubesse onde eu saí. Não, não vira, não vira. Volta, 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 volta. Tá, para. Aê, carai. Tá, estamos chegando ali, galera. Acho que aquela porta ali é a porta da minha nave. Vocês não estão ligados como é difícil controlar. Tipo, eu dou um comando, parece que vai depois de 2 segundos o comando. É, velho, mó desgraça isso. Eu não consigo controlar direito essa porra por causa disso, ó. Só que eu acho que essa aqui não é minha nave, cara. E por que que eles se dificultaram tanto, né, cara? Ó, acho que é aqui mesmo, hein, galera. Vira o mouse bem devagarzinho, velho, quando tiver controlando essa porra aí. Ah, não, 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 volta, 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 volta. Ah, velho, isso é do capeta, só pode. Ah, que pariu, velho. Tava de frente o negócio, filha da puta. Nossa, eu bati na minha nave, agora ela tá andando sozinha. Aí fodeu mais ainda. É impossível, cara, de boa. Caralho, velho, não consigo não. O É negócio é dar um impossível. comando, ele não faz, velho. Eu vou morrer já. Tá ficando tudo. Aqui também. Caralho, agora que eu tava chegando no lugar, vai se fuder, cara. Passei pertinho da porta. E onde está esse módulo? Onde está minha nave? Ali tá a porta. Puta que pariu, velho. Não acredito nisso. Filha da puta, vai morrer de oxigênio. Sem oxigênio. Ah, meu, tá sem jetpack, sem. Morri. Puta que pariu. Então, beleza, galera. Estamos aí de volta. Essa vez eu dei um random spawn e eu nasci perto desse maluco aqui. Que acho que é outro player, mas ele tá away. E eu nasci numa nave que eu não tenho equipamento, cara. Né, e tem que trocar as peças também dessa aqui. Eu não tenho equipamento, cara. Tô sem armadura. Vamos ver que peças tem pra trocar aqui. Tá, aqui tá tudo certinho. Server Motor tá laranjinha. Vou pegar um novinho então. Tá vermelho. É, aparentemente tudo ok. Deixa eu ver. Air quality 87%. Air filtering tá offline. Onde que tá a porra dos computadores aqui nesse lugar? Aqui tem um. O life support. Aqui tá tudo ok. Vamos abrir aqui. Verde, os dois verdes. Ó, a nave é grande aqui, cara. Que louco, hein? Eu nem vi ela ainda. Tô numa nave que é grande aqui, uma estação grande. Aqui, deixa eu ver pra onde vai. Tem uma parecida com aquela outra. Aqui tem o segundo andar, o Dock A. Tá, Dock A. O meu life support aqui. Nossa, tá faltando peça aqui. Ai, caralho, sobe. Ah, aqui tem armadura. Armadura e capacete.
Nossa, olha a merda que eu fiz. E foi? Abri a paradinha ali, achei que ia pro. Subir ali na nave e eu fui pra fora. Sem capacete, sem nada. Morri. Tenta dar spawn, né? Que daí tu tenta... talvez tu nasça aqui. Rapaz, eu não sei se eu abro a porta aqui agora, deixa eu ver. Ah, não vou abrir, não. Deixa eu voltar essa porra. Tá, tem que achar alguma coisa nessa nave aqui, cara. Uma nave grande, tem muito lugar pra ir. Ali deve ser sair da nave, eu não quero. E essa nave laga um pouco. Bastante. Aqui não tem pressurização. Vamos ver o que tem aqui embaixo. Tá, chega essa nave aqui é tipo um lugar que os players fazem, cara, tudo junto. É, random. É, porque tá muito grande isso aqui, cara. Tem dois andares essa nave aqui. Vamos ver. Abrir manualmente. Uns bagulho aqui embaixo, ok? Tá cadeado aqui. Muita coisa faltando. Demora muito pra carregar esse jogo. É. Essa porta aqui não dá pra abrir, tem cadeado. Alguém colocou um cadeadinho. O que que tem aqui? Aqui só pro segundo andar, tá. Eu cheguei na parte de motor da estação. Aqui, que é? Power supply. Tá sem capacitor, tá sem tudo essa porra aqui. Olha que não tem equipamento nessa nave. Tem roupa? Tem roupa, você tem que ir lá no segundo andar. No caso aqui, eu tive que ir no segundo andar aqui. Tá, aqui vai sair pra fora, mas. Aí é foda, não tem. Não tem nave, não tem nada. Se eu sair, eu vou morrer. Bom, eu vou sair fora da nave, vamos ver o que vai dar. Nossa senhora, o tamanho dessa porra. Ih, esse aqui é lagadinho também. Pra mexer também demora um pouquinho. Apareceu agora. Isso, véi. Que porra é essa? Isso. Tá me vendo aí? Que isso? Tu também viu isso? É, eu aqui, caralho. Eu tô aqui perto de um cara parado. Sério? E agora eu não consigo voltar pra nave, porque a nave onde vocês estão tá rodando aqui que nem uma louca. Caralho, você tem que ver como é que tá o corpo aqui, cara. Eu acho que tá bugado os Deixa eu tirar uma servidores. print aqui. Esse servidor tá bugado, eu acho, cara. A nave onde vocês estão tá girando sem parar, velho. Nossa, deve ser por causa da... Como é que tá o personagem aqui? Ele tá cortado no meio. A perna tá na vertical e o corpo tá na horizontal. Não, e a nave tá tipo girando a 1.000 km por hora, tá ligado? Ah, louco. Olha isso, velho. Que porra é essa? A galera tá vendo aí. Nossa, eu entrei pra dentro. Como assim, velho? Você tá aqui dentro? Tô, só que eu tô num lugar que eu não vi ainda. Cara, tenta vir primeiro andar aqui, cara. Você vai ver como é que tá meu corpo. Aê, aê, aqui, Porra, como é que eu vem. vou achar vocês? Que porra Tá é vendo como é que essa? tá?
Que isso, velho? Pra mim, não, pra mim tá normal, você tá andando meio que deitado. Não, Você tá então, cara, voando você tá deitado. entendendo? A perna tá tipo virada pra mim e meu corpo tá na horizontal, cara. Caraca, Ai, eu não consigo me caralho, velho. agachar pra entrar nas coisas. Não consegue entrar no teu negocinho e sair de volta, efeito de bug. Deixa eu ver. Que bosta. Nossa, não sei. Olha lá, eu tento virar, mas ele não vira essa porra. Tentando. É, galera. Tá, isso aí é um jogo difícil, cara. É, não dá pra Muito virar. difícil. Caralho. Eu não consigo virar essa onda de lado. Tá difícil. É, galera, já fica com o vídeo por aí. Tentamos fazer alguma coisa, mas o jogo ainda tá bem bugadinho. Veio. E tá lagado. E tá lagado também, cara. Aquela hora que a gente A tentou nave encaixar um tá modo lá. girando, cara. Eu consegui sair dela. Aí. Viu? Tá girando sem parar, não tá? Aham. Por isso que tá tudo vermelho aqui dentro. Deu uma pane do caralho aqui. É, ó, a pressurização ficou zero, a qualidade do ar ficou zero. Tá tudo uma merda aqui. Uhum. O planeta tá Então é roxo isso, aqui, galera. cara. É, tem que ter as naves pra invadir esse planeta aí. Mas é foda, é difícil pra cacete. Tem que estudar mais o jogo, esperar um pouco mais as atualizações. E ver se abre algum servidor brasileiro também pra dar uma mão, né? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like favorito, se não é inscrito, inscreva-se. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Alô?